Trocar de novo? Vai, vê se vai. Porra nenhuma. Ah, logo de viada, porra. E eu faz tempo que não assisto televisão assim, velho. Nossa senhora. Programa do Ratinho. Olha quem apareceu aí, ó. Famoso peixonauta. Peixonauta do Trabe. Ai, caraca. Famoso trash. Pô, o Pinão ficou putão mesmo ou é ele tava trolando? Sei não. Eu sou meio besta pra perceber essas coisas. É, então não tá trolando. Sei lá.
É, cara. Puta É. que pariu, cara. Vou pegar, cara, vou pegar. Proteção aí, velho. Essa porra aí tu. Elise, o caralho aí. TK, tu faz aqueles itens bolados lá que dá escudinho, velho. Tu fica do meu lado lá, GG, velho. Olha os caras como vai, olha os caras como vai, desgraçado. Essa ult, esse filho da puta, é muito chato. Ó, dá uma olhada aí, que vocês estão de fora, dá uma olhada se tá indo aí no. Aí no YouTube, vou mandar o link lá no grupo lá. Internet que é ruim, né, cara? Ih, o ping foi alto, deixa quieto isso aí, velho. Deixa quieto isso aí, tem que ter internet boa pra fazer essas merda aqui. Ó meu ping como é que vai? Nem fudendo que eu vou jogar assim. Se chegasse, eu colocava sem pestanejar, cara. Tem que ser o Gomes mesmo pra streamar. O Gomes tem internet boa aí. Só que o PC dele trava toda hora, então ele já também não serve. Quando terminar aqui eu te passo os logs certinho. O nome dele é OBS. Só colocar OBS no Google lá, que é o primeiro que aparece. É bem facinho de configurar. Só precisa fazer sua continha lá certinho no YouTube, cara.